Começou, né? Já. Eu tive que começar a trazer passos. Viu? Ah, vai sobrar pra mim isso aí, não, hein, cara? Pelo amor de Deus. Ai, né? Manda por e-mail, pra ver. Tá falando, tá aparecendo tudo na gravação. É verdade. É verdade, é verdade. Manda por e-mail. Vocês têm advogado, né? Não. Não, assim é bom. Ah, tá bom. Vai dar risada tremer. Mas não é engraçado, é tarde. Não é igual assim. Ah, eu tomo. Tá cagando aí. Por Deus, hein? Gente, não é engraçado. Ele ficou olhando e falou: ai, meu Deus. Acabou.